Ai, ai. Eu pra caralho que de place, caiu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Tá ansioso para começar a ganhar dinheiro jogando Tibia? O Kingdom Swap anunciou o seu pré-lançamento. Dia 1º de novembro vai dar início ao Open Beta, juntamente com premiações exclusivas para quem mais farmar no servidor. Sendo elas NFTs épicas, NFTs raras, old feeds, contas premium e mais de 40 milhões de tokens. Também será recompensado com NFTs exclusivas o jogador que reportar a maior quantidade de bugs. Então aparece lá dia 1º de novembro às 6 horas da tarde e para mais informações acesse o Discord Kingdom Swap, o link tá na descrição. E vem fazer dinheiro jogando Tibia! Radzotti Easy XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia, com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta, easy.radzotti.com.br. Tipo... Sumiu! Nossa! Oh, deve estar bugado! Cadê a punheta? Oh. Levaram a mulher do bagulho que fez. Perdi a mulher, rapaz, eu tô viúvo. É, tá bom. Baja trance, baja, baja, llévate eso, ya excepto y llévatelo. Baja, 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 baja. Me morí. ¿Cómo es que se morreu? No, weón. Claro. Se pegó la recta, el empate. Que ladilla, weón. Encima, cara, ¿dónde está ele? Olha, já o pé até distância, só com ele aqui, ó, pessoal, olha. Ah, grátis, manda grátis pra mim, bebê. O pé distância, ó, clipa aí, por favor. Pô, eu ri, velho. Puxa, nossa, o Isa caiu duro, do meu lado ainda. E eu dei bastante, eu acho. Essa vez não podia nem contar, meu cara. Eu nem vi, boia. Deixa eu ver aqui. Até esconder esse corpo aqui. Boa!
Deu ruim. Solo mono all the time. Yoink. Oh, it's a oh oh maybe it's a meter. Ah. Tá escolhendo emprego, amigo? Se trabalhar de noite até de manhã. Aí, cara, eu gosto. Eu gosto de criticar as pessoas. Ai, morreu. Ai, está aqui. Acho que vai dar, hein, galera. Isso. Ai, full ataque, full ataque. O Gaules. Tira a play aí, Biel. Que pariu, velho. Nossa, mano, que tesão. Caiu uma gold arm? Nossa, olha a minha tela. Eu falei que ia dropar. Olha o profit. Eu falei que ia gastar tudo em varinha. Eu tô rica milionária. Quem vai no rodízio? Crazy, do the mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy.